Fala, rapaziada! Tudo tranquilo, tudo beleza? Como vocês estão? Eu espero que bem, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo do canal React Esquisitão. Bora aqui, rapaziada! Tô trazendo pra vocês mais um vídeo do canal do SMzinho, que é esse aqui, ó. Os melhores momentos em live de julho de 2020. Júlio Granada, rapaziada. Lembrando que o link original tá aqui na descrição. E lembrando vocês que todo final de vídeo do SMzinho, aqui bem no cantinho, no final do vídeo, vai ter a playlist só de vídeos do SMzinho que eu trago no canal, belezinha? Então, se você chegar até o final e quiser maratonar, vai lá e maratone, belezinha? E se você não é inscrito no canal, já dessa força pra mim, se inscreve e comenta o próximo react que você quer que eu trague. Principalmente, deixa o like pra dar aquela força. Tranquilinho? Então é isso, sem mais enrolação, bora pro react. Puta que pariu, sempre começa com sorteio, rapaziada. Meu Deus! Vamos ver. Será que todos ficam chamando ele de ladrão, ó? Roubando e relaxando. Que sacanagem! Vamos ver, rapaziada. Mano, não é possível que ele rouba assim. Não, acho que ele não rouba não, você quer ficar zoando. Já tô mandando ladrão, ó. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. Vamos ver. Laranja. Sou tchau, vencedor. Vamos ver. Marcos Bazuca. É que ele fica mais relaxado, tá ligado? Tipo, porra, caralho. Oh, meu Deus. Pô, joguei isso aí. Caraca, que da hora, mano. Ladrão. Laranja, laranja. Estrelando SMzinho. Ó, esse aqui vai ser quem? Caraca, que jogo doidão, velho. A Muvuca é o que isso aí? Lord Shimura. Com participação de Fábio, Zanfa e Johnny Zu. Então esse aqui vai ser a Nata, hein, rapaziada. Esse aqui vai ser a Nata, hein. Com participação de Catrápio, Laranja, Zatwitch. Esse Pikdosh. Esse caraca entregando ele aí. É, comendo meu próprio bigode. Com participações de Samurai, Wei... Trost virou humano? Que isso? Ei, puta, calma! Que isso? Ela correria, velho. Ela corre gostosamente. Jesus, ai, capeta! Que isso, velho? Eu não faço isso não, porque blasfêmia. Olha a distância que o cara batava! Meu Deus do céu! Caralho! Que blasfêmia é essa? Homem. Puta que pariu! Eu trouxe o imundo Oscar, hein, rapaziada. Meu Deus, filme é ruim. Assim, vocês explicaram pra mim que esses filmes são feitos pra ser ruim mesmo. Pera aí, velho, ô Dorgado! Vocês me falaram, né? São feitos pra ser ruim. Então deu pra entender. Mas, rapaziada, o cara passar 2 horas assistindo um filme ruim, o cara tem que ser muito guerreiro, velho. O Vitor assistiu, não foi só um, se não me engano, foram 5 filmes ali. Nata de ruim. Meu irmão, que sadismo que a gente traduziu esse negócio, velho. A risada dos caras. Eles pediram pra eu trazer, eu trouxe 2 horas e pouco de vídeo do irmão do Oscar. E eu ainda cortei umas partes lá que tava dando problema, mesmo assim ainda continuou dando problema e eu deixei. Idioma certo mesmo? Em coreano essa peste. Se a gente pegou ou não, acho que já é tarde demais. Você me falou que era croata. Pô, foi o Google que me disse que era croata o bagulho, né, velho? Mas tá bom, vamos ver, né? Vamos jogar aqui essa porra. Vamos deixar mal aqui. Me desculpa. Ah, acabou mostrando que tipo, o filme foi ruim. Assim a legenda dessa porra, viado, ó. Que doideira. Que viagem. Você conseguir transformar um filme de terror em um filme de comédia. Cara, eu, meu irmão, eu vou saber que essa porra é... Que idioma é essa aqui, ó? Sudara, Zivolta, Zlandai no Redu. Vai tomar no cu, meu irmão.
Ai, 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 meu Deus! Caralho, que jogo é esse, rapaziada? Cara, funciona! Porra, é só um grito, é um grito, um grito! Ah, ah, ah! Que isso? Puta, The Force, mano. Eu quero que eu acende aqui, velho. Peraí, Vagado. Bicho. Eu acendi aqui. Tem umas fogueira gameplay aqui. Vagado, você sabe... Meu Deus do céu. Ai, ai, drogada. Jogar essa fogueira e fogueira em cone aqui dá pra te fazer, hein? Cara, eu tô achando que. Os itens. Como eu morri? Então, é... Como eu morri? Não é compartilhado, só se você pegar e dropar. Como foi que eu morri? Que merda é essa, pô? Peraí, fazer a fogueirona grande aqui, velho. Vou tentar fazer aquela fogueirona grande. Ai. Tá difícil de achar uma corda aqui, velho. Pule! Sai daí, urgente, urgente, urgente! Sai daí! Sai daí! Meu que... Deus! Apaga a porra da fogueira, não dá. Olha lá. Quem é que tá falando? O gordo, o gordo, o gordo! Vai, gordo! Boa! Aí é pro play, hein? Eita! Porra, foi essa, caralho? Susto da pé. Caralho! Derrubou sem querer. Ele derrubou sem querer. Ele derrubou sem querer. Vou me aventurar ali. Foi boa, Bahia. Foi massa. Foi doideira essa aí. Eu vou me aventurar ali, ó. Essa aí foi the best one. Vamos buscar esse cara agora. Vamos buscar esse cara agora. Chega, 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 chega comigo. Fábio. Cara, não tem nada aqui, filho. Nada, Fábio, nada. Fábio. Vai dar ruim. Se garante, Fábio! Tô de pereta, viado, bora lá! Vai dar ruim! Vai tocar o terror, Fábio! Agora é perseguição e putaria! Tu vai dar ruim, rapaziada! Ei, ei! Ó o cabo aí, mano! Ó o cabo aí! Boa! Boa, Vitor, bora aí, tu quer trincar o tom, passa fora! Olha a baleia de sniper! Na cara! Eita caralho, tô na casa! Jesus amado! Pego! Tá bem, Vitor! Ó, tá maluco nesse jogo, mano. Morotinho. E aí, já um morreu ali, ó. Eu salvei meu time, isso que importa. Cadê as facas, meu irmão? Eita, as facas. Uma briga de homem aqui, é 007. Caralho, meu amigo, vocês vão morrer, velho. Ele vai morrer! É, Vito burro! Morreu. Oh, meu Deus! Calma ali, é ação, meu irmão! É ação, é 007, GoldenEye! Tô tomando no cu aqui, é o tiro. Fica tranquilo, Fábio, aqui tem uma árvore na frente, é só salvar! Não, tem três caras aqui, tu! Também, então, pra morrer logo. Boa, boa! Cara burro. Boa! Morreu. Boa! Boa, Johnny! Porra, Johnny! Tá bravo, tá bravo, tá bravo. Vai correndo aí, porra. Na frente de vocês aí, cara. Porra, é essa aí. Porra, velho, tudo vermelho, me remata uma coisa. Puta que pariu, vai colocar a porra do... Do hino do Putin. Nunca mais. Nunca mais. Ele, não, ele faz essa... Caralho, que time da porra, rapaz. Meu Deus. Você tá querendo me dar um negócio duro aí, né? Você já ouviu essa expressão quando você estava estudando BFF, Best Friend Forever? Coisa de viado a gente não estava não. Que vai isso? Magoar. Vai magoar o cara aí, pô. Uma bicha foi detectada. É o Fábio? É Fábio, pelo amor de Deus, Fábio. Fábio, só tem você, o resto é homem, Fábio. Fábio,
o Brasil inteiro, Fábio. Cala a boca. E aí, Fábio? Tá na esquerda aí, Fábio. Eu vi. Puta que eu pariu. Tá na esquerda, agora, tá Fábio, o Brasil inteiro! Eita, porra, faz. Dependendo da sua decisão maravilhosa. Boa, Fábio! E você, faz. Ele foi tirar o quê da perna, o cara? Meu Deus. Era um prego, Fábio. Que dropa prego num jogo tático desse. Merecia o prego. Ele foi tirar o prego e morreu. A mãe. Tá aquela mãe dele, putíssimo. Meu Deus do céu. Que o filho da puta bota prego, meu irmão. E por acaso esse jogo de marceneiro vai tomar no... Pô, meu irmão. É pito rato, velho. O cara botou um prego, mano, e o prego fica invisível. O prego é daquela porra daquele filme lá do não Predador. Invisível, eu não, vou lhe reportar. Fica invisível, você matou um amigo, seu bosta. Enfim, é hipocrisia. Foi remodelar as selvas de pedra de Gotham e Metrópolis. Na minha opinião, não são muito diferentes, ele e o Superman. Se acha que seus novos amigos ligam pro verde, seu cérebro precisa de adubo. Grodd cumprirá o prometido. Ele fica bravão. Rushou, vai entrar. Eu dou o cu. Que isso, velho? Logo, se abaixa aí. Renovado sua bisca. Fecha. Opa. Calma aí. Eita, foi mal. It's your time to shine, my friend. 3 minutos aqui, ó. De jeito, ó. Coitado do Zanfa. Não, Zanfa. Eu tenho que trazer um vídeo do canal do Zanfa, mas que esse maluco é muito resenha. Olha lá, ó. Bora, Zanfa. Saveiro pega no quê? Larica. 3 minutos aqui. O cara aí! Mata o cara, Zanfa! Mata, levanta, estraga o jogo do homem! Boa! Boa, Zanfa. You're the last one. Complete the mission. Alta arma, Zanfa. Calma, Zanfa, calma. Vai na manha. Fica na manha. Fica tranquilo. Ele vai ter que subir aí. Zanfa. O cara pode jogar uma granada também, mas não sei se o cara... Zanfa. 3 minutos. Zanfa. Zanfa! Para, Vitor! Zanfa! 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 Foi isso! Bora, Zanfa! Calma! Zanfa! Os caras chegaram, Zanfa! É Zanfa! Embaixo, Zanfa! Meu Zanfa! Mira nos homens, Zanfa! Oxi, mas eu nós viu daqui? Não, coitado, desculpa aí, o Vitor atrapalhou o Zanfa agora, hein? Se liga, por que tu tá mirando pra cima se os caras estavam mais pra baixo? É porque eu tava deitado, eu tinha que mirar pra cima. Eu sei que você tava deitado. Mas você tava mirando na janela, não embaixo. Eu sou meio burro. Eu percebi. Eu sou... Vou levar uma madeira aí que vale por 2. Eita! Ah, caralho. Vitor! Oi! Esse jogo é tipo Dark Souls? É? Ah, entendi. Vou assistir. Um beijo. Viado! Ainda tô longe? Tá mais perto. Mas você pode chegar mais pertinho. Todo mundo zoa ele. Só se for mal enfiado dentro da boca, né? Eita! Quê? Hã? Tá que o pai mandou o bidiz, hein? Pior que ficou meio que parecido, né? Que jogo é esse, rapaziada? Rapaziada, as pausas que eu tô dando aqui é pra não ter que ficar cortando as partes, entendeu? Puta que pariu. Ah, meu Deus do céu! Aí ele é pro, hein? Profissional, amigo, profissional. Meu Deus. Se a gente morrer, a culpa é sua. Ah, mano. Me ajuda aqui que tá. Meu boneco é lindo. Eita! É, que porra de time é esse, velho?
Este é Louis. Ele vive no zoológico de Edimburgo e adora maçãs. Louis tem um novo amigo, Paul, que é holandês e também é fã da fruta. Este é o som que Paul costumava fazer para pedir maçãs. O que tem a ver? Mas depois de alguns poucos anos com os chimpanzés escoceses, Paul passou a fazer este som para pedir maçãs. Do nada o cara mandou... Caralho, derrubei dois aqui. Puta! Porra essa? I don't like where this is going. Que porra essa? Peraí, pelo amor de Deus, o cara vai pegar o pau mesmo. Vai, eu vou mijar pra você beber. Isso é pura misoginia. Deixa eu tirar isso aqui. Ah, é. Stop! Foi mal, eu me confundi. Fiquei com medo. Calma. Stay hydrated. Trust me. Plot, mas, tipo, sem noção. Quatro adolescentes, ou sei lá, foda-se, com um imbecil na retaguarda que se acha o gostoso, usa perfume de alfazema pra dizer que tá usando feromônio. Nada a ver, não tem nada. O cara diz, a gente vai passar o final de semana foda, não sabe nem onde é que tá, não pesquisou nem pra onde é que vai, se tem água ou se não tem. Parece que ele tá na porra da Caatinga, porque só tem mato nessa merda, e um cara matando o outro com vestido de vaqueiro. Que viagem é essa, meu irmão? É o filme! Ai, Jesus! Filha da puta! Eu salvo, cara, meu! Por que botei a pistola, caralho? Eu fiquei doido aqui, me perdi, me esqueci. Tá nu? Bahia, os caras me arrancaram aqui, Bahia. Vou ajudar você. Meu irmão, vou botar um negócio aqui. Banheiro aqui, o cara que chegar é... Aqui, sempre vem gente por aqui. O cara que ataca vem pelo banheiro ali, ó. Que? Ataque. É... Então é um tarado que tá atacando. Poxa. Eita! Que foi isso? Os caras vieram de cima! Foi tu, Vitor, que explodiu aqui? Okay. Aqui? Aqui onde eu tô. Aqui. Eu cheguei agora, viado. Os caras aqui, os caras pipocou aqui. Eu sei! Tu não? Não. Tem que saber, eu pensei que ele não morria de altura não, mas ele morre. Ué, eita, vai aquele buraco de... com caranha doido aí aqui, né? Eu pensei que era o cara da frente, vi umas mãos chegando aqui por trás de mim e cara. Ei, ei! Eu tô filmando, pode botar pra quebrar. Caralho! Pô, Sete, você é o chão da cua! Vai morrer, viado. Aí é pra play, hein? Eita, o cara aí. Atira no pé! Ih! Filha da puta! Meu irmão, véi! Filha da puta esse cara, meu irmão! Filha da puta com essa porra desse escudo! Vai tomar no cu! Vai tomar no cu, que viado! Olha, vai se fuder! Vai tomar no cu! Essa é muito filha da puta com a porra do escudo! Tipo, eu tô com medo! Tá, porra! Sai daí, Liff! Vai tomando! Meu irmão, Fábio! Se liga aí que vai vir gente ali, Fábio! Sai daí! Pinguei. Tá no ping. Tá no ping. Rapaz, velho, o caba deu, arrudei, meu Deus. Agora vai abrir a porta que eu tô aqui. Puta que pariu, mano. Esse jogo é da hora, esse jogo. Eu já trouxe os momentos... Ai, diabo. Eu já trouxe os momentos de felicidade desse jogo, hein, rapaziada. Tá lá, que eu abri. Ei! Fica aí. O dogado, filho do bot, né, na Twitch, o cara sem querer vai fazer um negócio aí, aceitar os bots. Aí os bots chegam, que filha da puta, meu irmão. Quem é que tá comigo aqui é o Vitor. Bora, Vitor, entrei, gameplay. Bora, via, pai. Um, dois, três e sentimento. Cobertura. Tá. Os cabas tão por aqui. Cuidado aí, Johnny. Bora. Johnny. Fica tranquilo. Fica safe, os cabas. Tem arame farpado aqui, ó. Vai ter bagunça aqui, ó. Johnny, olha a bagunça. Olha a bagunça, Johnny. Um, dois, três e foda-se. Manda caralho, é pro Johnny. Manda caralho, Johnny! Eu entrei no esquino, pô, só que aí... Fábio, eita, perto, oxi! Esquino, Jesus! Coquinha gelada, eu eliminou. Que é isso? Coquinha gelada! Chego já. Boa noite. Vamos começar a live de ASMR. Ah, nem fudendo que ele me deu um SMR. Vamos bater uma punheta juntos.
Que isso? Enquanto eu falo no ouvidinho de vocês. Isso é o barulho de uma conta a vencer em ASMR. Tchola! Tô molhado. Armas do ASMR no seu cu. Ah, achei aqui, já mandaram no Discord. Obrigado, Bruno. Isso. Outra. Para, Adri. Ah, que foi? Tá tímido, Elcinho. Não, é que... Mais uma. Tira a camisa. Tira mais. Que foi? Que porra é essa? É um filme? Me agarrar, é. Pensando bem, por que não? Vem cá. Eu sempre quis agarrar você. Já tá ficando no ponto. Você também. Tira essa bermuda. Vai, tira a roupa também. Que porra? Olha só, tá sem cueca, safadinho. Eu vim pronto pra você. Delícia, sem nenhum pelo. MTP. Pelo inteiro. Então deixa eu te chupar. Tesão. Que porra é essa, mano? Isso, chupa. Chupa, deixa eu pegar no teu pau também, deixa. Delícia, que pau gostoso. Oi. Boa noite a todos. Agora a gente pode viver livre pra sempre. Durante essa stream maravilhosa. E lembrar do Goku comendo o Ace. Boa noite a todos! 100%. Mansão Maromba? Ninguém tem um shape desse lá não, pô. Nem me merece lá. Um shape, o meu shape invejável. E desejável. Caralho! O nome do canal tá em busca do shape indesejável. Quase! Caralho! Bora! Bora pra onde que eu tô na gameplay? Meu irmão, me dá munição aí que me deixaram sem liso aqui! Olha o cara aqui, rapaz! Tem outro! Mata o homem! Tá porra! Acabou! Acabou! É mulo, é fio! Se liga aí, time, eu tô embrasado, caralho. Meu menino mais obrigado. Obrigado pelo Dorito Pedro, obrigado, caralho. Caralho! Deu bem. De novo, a gente não sabe nem com quem. Fala, não sabe. No galpão. No galpão. Ei! Time. Não tava só no galpão, não, hein? Tava tá ali em cima, time! Supressão, pelo amor de Deus! Caralho! Caralho! Que gameplay da porra! Irmão! Que doideira, rapaz! Que foi que eu fiz? Nem eu mesmo entendo! Morreu! Vai ver, velho, tu aí. Vai não. Vitor! Ai, oi! Agora esse jogo é de susto? Gostoso. É quase! Isso! Ah, entendi. Vou ver. Obrigado. Ele me viu, velho. Viado! Mano. Cara, eu vou chamar o Everton do Era Game só pra expulsar ele do grupo, velho. Só pra ele ficar. Caralho, ele me expulsou, velho. Que otário. Eu vou expulsar o Everton. Eu só tenho prazer de convidá-lo. Pra expulsá-lo, só isso, cadê aqui? Como é que eu expulso o cara do meu amigo? Aqui, ó. Foda-se! É isso mesmo, pra se arrombar! Uau! Otário! Por quê? Ele vai mandar pra ele, era games, pau no cu! Caralho! Eu não sei se eles estão com treta, sei lá, nem com ele. Ah, porra! E? Caralho, é um cachorro ou um urso? Que é isso aí. Tem cara vai. Aí, Vitor. Vai, Vitor, joga bomba.
A bomba! Joguei o boneco aqui! Acho que o jogo tá show. Cara... Ai! Calma que é o Blade, é o Blade. Pô, meu irmão, você chegou doido aí? Meu calma, Deus do céu! Era apenas o Blade. Eu vi só o vulto chegando. O velho tá como? Desacordado. Vamos ver aqui, vamos reconstruir essa merda aqui. Vamos fazer essa gameplay acontecer. Falecido, John Phillips. Altura, tranquilo, ninguém se importa. É isso aí. Já morreu, quem se importa com morto é funerária. E ali? Hemorragia no lobo, beleza, tranquilo. Vamos reconstituir. Filisteu, cara, filisteu das antigas, né, velho? Então quer dizer. Pai estava segurando algo. Papai estava olhando no zap. Pois é. Papai estava na posição de bater punheta vendo um filme de hentai. Desenhos transando. Papai estava fazendo coisa errada. Malfeitor chegou para tomar uma ação e falar: papai, tá errado. Homens não podem ver desenhos que transam. Então você vai ser punido. Papai chegou e falou: calma, eu tenho um tara em hentai. Papai, infelizmente você está errado. Mas calma, deixa eu explicar, eu sou o otaku. Não, papai, otakus não são perdoados. Puta que eu pariu, mano. Papai caiu. Infelizmente, papai morreu. Tava peguei, onde, peguei, matei. Bora, Fábio. Bora, agora nós entra. Catrapio, eu tô no pão de mate. Aí. Vou plantar. Chega, Catrapio, aqui ficou, velho. Vai, planta essa merda, meu irmão! Me protege! É, você tem que... Olha aí, velho! Oh, meu Deus! Tá olhando pro céu! Ganhei! Eu ganhei o jogo! Eu ganhei o jogo, porra! Eu ganhei essa porra! Vai tomar no cu! Tomar no rabo! Já tinha dois caras lá, ele é muito bom! Eu ganhei o jogo! E ninguém fala disso, não! Ninguém comenta, caralho! Obrigado por ganhar o jogo! Ninguém fala essa porra, não, né? Vamos se fuder! Obrigado por jogar, obrigado por ganhar o jogo! Eu falo, me protege, quando eu morro, eu olho pra ele, ele tá olhando pro chão, não. Assim, ó. Olhando pro chão é foda! Você sabia que no mundo só existe um tipo de pessoa? Aqueles que ouviram os anfas, porque os outros morreram. É louco! Caralho! Meu amigo, olha, essa eu frase, hoje essa frase... vou bater uma punheta pensando nessa frase. Os caras estão por aqui, se liga aí, meu Harson. Cadê? Que aí, isso? Ali, ó. Tocaram. Eita, carai! Tá pô, mano, jogou o bug certinho, velho. Você é louco, mano. Derruba eles ou captura o objetivo. Vitor, esquerda, Vitor. Ai. Pica! Tô mandando mirar dessa desgraça, dessa pica, desse barril! Imbecil! Energúmeno do caralho! Demora da porra pra mirar! Tô apertando a porra do botão, demora 10 anos pra fazer uma situação imbecil! Tomar no cu! Os nossos dias de escravidão acabaram. O que os humanos não querem ouvir, vamos dizer a eles. O que eles não quiserem dar, tomaremos. Que isso? Nós somos um povo. Nós estamos vivos. Que sacanagem. Nós somos livres. Tem um moço ali de helicópteros. Eu não sei me guiar com esse pontinho vermelho no mapa, não. Os caras caíram. É, tem que acabar caindo lá pra aquela banda. Eita, que foi isso aí? Como aí, você tá doido, é? Ô, gente, não foi lá. Doido não? Já não. Tirou esse míssil? Não, isso aí foi um helicóptero caindo. Você perde e a sua luta acabou. Derruba eles ou captura o objetivo.
Tem hora que ele regaça, hein, mano. Que isso, pra que isso? Olha o dinheiro, filha da puta! Joga logo, bicha, começa. Maravilha. Eu gosto de moeda. Bora, todo mundo zoa ele. Ladrão! Ladrãozinho! É uma desgraçada, né, velho? É foda. Queria fazer uma pergunta. Você conhece Tito o pastor? Imagina Tito orando. Ei, essa foi boa! Essa foi boa! Essa foi... Que isso, os caras zoando o cara aqui, foi meu boa, Deus, Marquinhos, mano. Marquinhos, essa foi boa. Obrigado pelo seu donate. Os caras zoam demais, velho. Placa, meu irmão. Tiro arame farpado, joguei um... Meu Deus do céu, velho. Ele é muito ruim, mano! O homem faleceu. Mas ele matou o cara. Aí tem que ser sincero. Vai. Já aprendeu a atirar, parece. Vai na frente que eu fico... Opa! Fábio! Fábio, velho. Então, filho, eu fiquei de costas, entre o meio do cu. Eu olhei pra baixo pra cobrir as costas dele, entre o meio do cu. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. É tipo, tá bom, gostido. A porra. Fatality. Caralho. Caralho, tu me chamou de otaku, os caras já me mataram, velho. Isso é otacofobia, sabia? Olha o dinheiro, filha da puta! Maravilha. Eu gosto de moeda, eu gosto de dinheiro. Puta que eu pariu, mano. Ladrão. Ladrãozinho, seu ladrão. Se uma mulher usa vibrador enquanto estiver grávida, o bebê vai nascer igual a você? Caralho, velho! Que isso? Agora sou eu e você, meu gostoso! Isso! Mais ou menos maltratando essa roda preta. Tô sozinho aqui, ó. Tá porra! Parece o homem do folclore, o cara tá parecendo um curupira, viado! Todo vermelho, com a mobília laranja, como é que eu ia ver esse cara? Tem outro cavalo lá dentro, esse tal não, é dois. É sim, meu amigo, eu vi o vulto. Vem pra cá, Fábio, aqui, ó. Abaixado. Eu estou no Crouch. Tô dando abaixado, parece um anão, velho. Que viagem. Peter Crouch. tem outro cavalo ali, ó, o cultista safado. Abra a porta não, que tá sem óleo essa porra. Calma, meu. Abra a porta não, que tá sem óleo essa porra. O ara do caralho, essa porra fez. Esse viado do caralho. Opa! Opa! Peste, onde tá aqui, Fábio? Corre! Meu Deus do céu. Ah, time! É, Vitor, você tá meio sem saída aí. Vitor, pega o beco daí, velho. Pegar o beco? Eu vou playar, meu irmão. Tô vendo. Kill confirmed. Estragou a gameplay, pega a arma do cara do chão, boa. Pronto, pegou logo a baba. Caralho. Esquerda, presta atenção. Ele matou dentro da casa onde eu tava aqui. Tu tem um catacornos. Vit. Catacorno, Vit. Vit. Usa o catacorno, Vit. Ah, os caras ficam atrapalhando agora. Boca, filha de uma puta! Os caras atrapalhou agora ele. Porra, bicho. Começou tão certinho e cagou. Ele, filha da puta, ficou mandando olhar essa merda. Olha essa bosta, pra que os caras tão de gosto? Minha noite tá feita. Né? Tomar no cu, viado. Se prepare pra dar o sinal. Ah, tá tranquilo, o japonês já é censurado, normal. Fica tranquilo, jogador, que assim. Agora! Agora sou eu e você, meu gostoso! Isso! Que isso? Não pode ser aí, puta zafada, puta zuia. Obrigado, Fogaça, obrigado pelo seu 11º mês de sub, cara. Uma chuva larada pro Fogaça aqui, esse time maravilhoso. Desgraça, obrigado, meu. Vamos ficar no caminho. Bora fazer compra. Já vamos arrumar um shopping aí. Cara, dá pra gente comprar. Helicóptero. Dá pra gente comprar gameplay, velho. Tem gente no verde, presta atenção. Oxente. Porra, essa. O helicóptero tá drogadaço. E de cabeça pra baixo, hein? Virado na porra. Deixa não, Cuco.
Eita porra! Meu Deus, que câmera maldita! Cara, eu perdi por conta da buceta da câmera, o cara tem que ficar ligado nessa... Eu acho que não foi por causa disso, não. Bosta! E vocês? Ah. Oxi, o cara esquivou da mina. Porra! Eita, tô morrendo, bicho. Aí. Que peste foi? Puta que pariu. O que aconteceu aqui? Meu Ai! Deus, sabe que é gostoso? Tá nada. Que porra é essa, mano? Dominaram o meu coração. Porra, que foi nada, mano? Nem cara. Eu, tava todo mundo ali, do nada não tava mais. Vai ser tipo o The Witcher quando a gente jogou, vai ser só por aqui mesmo, velho. Mas que merda? Mas... Oxi! Oh, oh, oh! Tá que pariu. Os caras têm que inventar, né? Porra da porra. É, tá no canto de ouvido. Ai! Oxi! Foi perto, viado, não percebi. Olha que coisa ridícula, né? Minhoca, minhoca, me dá uma beijoca. Você é um tarado, a boca é do outro lado. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. Dropa esses zinho pra nós. Dropa nada, tu sorri doido? Obrigado, Sgonoff, pelo sexto mês. Viveram alguém aqui, pô! Viveram? Ih, pô! Dentro do navio, catraca, quer que eu diga? Olha os caras subindo aí! Eita! Caraca, rapaziada! Não, esse aqui ficou... Tem alguma coisa aqui no final? O que que tem aqui no final? Que eu pare. Rapaziada, deixa eu dar um like aqui. Rapaziada, faz o seguinte, ó. Lembrando que no finalzinho aqui tem a playlist só do vídeo do SMzinho. Vai lá e maratone. E se chegou até o final, mereço uma inscrição sua, belezinha? Então se inscreve, deixa o like e comenta o próximo react que você quer que eu traga. Tranquilo? Forte abraço, valeu e falou!